Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos aqui ao meu canal. Eu sou a Elizabeth, para quem não me conhece, e estou aqui para compartilhar hoje um vídeo que eu há muito queria compartilhar. Ainda não estava tudo pronto como eu queria e hoje vim então compartilhar a decoração da sala, as pequenas decorações aqui do meu castelo, como eu costumo dizer. Eu espero que vocês gostem desta decoração. Algumas das decorações eu fiz em um vídeo que eu postei atrás. Eu espero mesmo realmente que vocês gostem. Eu fiz com muito carinho estas ideias. Esta é uma inspiração que eu compartilho com vocês, esperando que vocês gostem mesmo. Se gostarem, convido-os a fazer parte da minha família, quem ainda não o fez, a meter gosto e a deixar o vosso comentário. Alguns comentários eu ainda não respondi de vídeos anteriores, mas eu não tenho tido assim a tempo, mas eu prometo que vou responder a todos com muito carinho. Envio também um grande beijo de agradecimento a todos vocês por estarem aí, por me apoiarem, por me ajudarem que o canal vá para a frente devagarinho, mas tenho conseguido com o vosso apoio, com a vossa ajuda. É muito importante para mim. Agora estamos na magia do Natal. Vocês sabem que eu tenho dito sempre que eu adoro o Natal. Esta magia do Natal é eu deliro com o Natal. E então eu tento fazer todas as decorações. Basicamente eu é que faço tudo. Claro que tenho comprado algumas, mas tento sempre fazer. E eu faço com muito carinho. Agora, com um grande beijo, vamos passar à decoração, que eu já tenho tudo preparado para vos mostrar como ficou. Venham lá comigo assistir a este vídeo, que eu fiz com muito carinho para compartilhar com vocês. E mais uma vez, muito obrigada por estarem aí comigo. E eu vou começar aqui por este aparador que eu tenho aqui por baixo da minha TV, onde eu fiz a minha vila natal, o meu presépio. Ele está simples, mas eu gostei do resultado. Foi feito por mim algumas das coisas, por isso tem um significado muito importante. Porque quando são feitas por nós, logo à partida é um significado diferente para nós. Eu fiz as casinhas em cartão. Quem me segue no Instagram já sabe que eu postei por lá. Eu sou @betanogueira74. Quem quiser lá me visitar, eu estou sempre a colocar fotos. E então eu pintei as casinhas de vermelho e branco, pus um glitter prateado e ficaram mesmo espetaculares. Agora coloquei lá dentro uma vela LED, onde mais à noite depois é que dá para ver o resultado da luz lá dentro. As imagens do meu presépio eu adquiri-as o ano passado. Não são muito grandes, mas já são maiores que aquelas que eu tinha anteriormente. Coloquei também umas árvores de Natal. Esta aqui é grandinha, é prateada, e estas em verde. Ficou aqui bem giro. Vou ver se consigo mostrar assim por completo. Olha lá, ficou até bem engraçado. E o meu Pai Natal também está ali muito giro. Também o adquiri o ano passado, o Pai Natal. Temos que ir adquirindo há pouco e pouco as coisas, porque são tão caras que é impossível a gente conseguir comprar uma decoração de Natal toda ao mesmo tempo. O Pai Natal também já veio cá à casa, já nos deixou um presente. E ele está aqui bem giro, aqui ao pé da árvore Natal. A árvore Natal vocês também já viram, mas a minha árvore Natal ficou mesmo linda. Eu adorei a árvore Natal de este ano.
com as cores características do Natal, que é o vermelho, o verde, está mesmo gira. E aqui no meu aparador, que eu tenho também aqui por baixo do meu espelho, eu coloquei estes castiçais em que eu não mostrei como eu fiz, porque no vídeo do Natal do ano passado eu fiz estes castiçais. Isto não está a focar. Pronto, assim já dá mais para vocês verem. Foi feito também, eu comprei estes castiçais no chinês, em prateado, comprei as florinhas e as bolas, só decorei e fiz assim. Se vocês quiserem ver, é só irem à decoração de Natal do ano passado e veem como é que eu fiz. Coloquei também aqui esta árvore de Natal, também é engraçada, ficou aqui em cima deste do móvel. O meu trenó, vocês viram que eu mostrei nas comprinhas e eu decorei-o assim e coloquei em cima aqui do meu aparador. Até ficou giro. Eu adorei o resultado da decoração. E aqui mais ao lado tenho a flor, esta planta que eu comprei, que coloquei dentro daquele vasinho que eu também mostrei nas comprinhas. E o aparador está assim, bem simples, mas muito elegante. And having a good time. E aqui neste espelho da sala, que eu também tenho ao lado da TV, eu coloquei esta decoração que eu fiz. É um boneco de neve, eu fiz também no vídeo. Eu depois só coloquei. Hoje isto não está a querer focar. Eu só coloquei uma luz que é para ficar mais visível, porque senão fica muito branco e não se nota. E foi assim que ficou o resultado. Olha lá como ficou lindo. Maravilhoso. E aqui na minha mesa da sala tenho o meu elegante e glamouroso arranjo que eu fiz. E eu coloquei aqui no meio da minha mesa, como vocês estão a ver. Olhem. Como ele ficou lindo, lindo, lindo. Ele está maravilhoso com estas cores douradas e vermelhas tão lindas. Depois, aqui nos cantos da mesa, eu também coloquei este castiçal e coloquei neve e também juntei uma bengala vermelha para ficar aqui um de cada lado. Tenho um de cada lado, mas o que eu adoro mesmo é o meu arranjo de centro de mesa, que ficou mesmo espetacular. O que é que vocês me dizem ao meu arranjo? Não ficou aqui lindo? Aqui no sofá tem também umas almofadinhas bem giras, aqui com este urso. Eu vou colocar aqui. Tem esta que já fiz também o ano passado, foi feita em cetim e coloquei estes brilhantes e fiz este desenho na própria almofada. Vou colocar aqui ao meio e tem esta também que diz ho, ho, ho. Também é bem gira. Eu vou colocar aqui deste lado e coloquei também uma mantinha branca. Muito simples. Ficou assim o meu sofá. Não coloquei mais nada para ficar bem à vontade, para nós também termos que sentar no sofá, e então eu não vou colocar muita coisa. E é assim a vista geral que ficou a minha sala. Aqui neste móvel do meu corredor, eu simplesmente coloquei esta jarra com bolas, coloquei umas flores e um grande laço. Coloquei aqui as minhas renas, as árvores de Natal que eu tenho aqui em cristal, também dá para tem luz.
eu vou ligar aqui para vocês verem. Está aqui outra. São bem bonitas. E foi esta casa de cartão que eu também fiz já há algum tempo. Já foi há 2 anos, me parece, que eu fiz esta casa de cartão. Depois coloquei uns cristais, como estão a ver aqui. Ela tem cristais todas em volta, imitação, claro, mas ficou muito linda aqui esta casa. Este castelo. Eu nem sei se é um castelo, se é uma casa, se é uma igreja. Deu-me bastante trabalho a fazer, isso foi, realmente. Mas ficou assim também simples este meu móvel aqui do corredor. Eu agora estou aqui na minha casa de banho, onde quero vos mostrar uma decoração que eu fiz para colocar os toalheiros, só que eu não utilizo toalheiros aqui na minha casa de banho. Como estão a ver, eu fiz estas toalhas, onde diz Feliz Natal, só que eu não vou colocar os toalheiros, mas quis colocar na minha casa de banho. E então eu vou colocar em cima do resguardo da banheira. Ficaram aqui bem mimosas, aqui em cima do resguardo. É só mesmo para enfeitar a casa de banho, para ficar diferente, para que fique com um ar mais natalício. E aqui no chão eu coloquei este tapete, que também fiz eu, por sinal, onde tenho aqui estas imagens. E a palavra ho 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 ficou também aqui. Eu tenho o tapete por baixo, como podem ver, eu tenho o tapete aqui por baixo. Este é só para que a casa de banho fique mais natalícia. E como eu gosto muito destas coisas, então estou sempre a fazer estas mariquices, como o meu marido diz. Mas até ficou bem engraçado. Aqui em cima do lavatório, eu simplesmente coloquei esta bandejazinha em vidro, comprei esta vela, tenho aqui este Pai Natal, que se a gente virar ao contrário tem assim a nevezinha, ficou muito giro. Este perfume que cheira tão bem, que é de nata, fresa nata, é maravilhoso. E aqui deste lado eu tenho uma noz com a Família Sagrada, está aqui também, e é mesmo só o que eu tenho na minha casa de banho. Não coloquei muita coisa para ficar funcional. Aqui na minha cozinha, já saímos do WC, já passamos para a cozinha. Também fiz uma decoração bastante simples para que a cozinha fique funcional, porque a gente utiliza toda a hora. E então eu só coloquei aqui nesta bandeja espelhada uma taça com bolas prateadas e uma flor. Tenho ali aquela renazinha. Eu coloquei este pinheirinho prateado que eu mesma fiz o ano passado. Aqui na minha máquina de café eu coloquei aqui este urso polar, só para dar um toque natalino e que fique diferente. Aqui ao pé da minha placa eu coloquei também só uma imagem do Natal. Está aqui um Pai Natal que também tem luz, esta uma lanterna, e ficou assim. E aqui por cima do meu exaustor eu coloquei estas duas decorações que eu mesma fiz de cartão.
mas estão aqui maravilhosos em cima do meu exaustor. Eu fiz esta árvore Natal e aquele boneco de neve com o chapéu do Pai Natal e está maravilhoso. Digam lá se não está a giro. Ficou assim simplesmente a decoração da cozinha, não tem grande coisa. Aqui o que eu não gosto mesmo é dos azulejos, mas não podemos fazer nada. Temos que se habituar àquilo que temos e agradecer a Deus por tudo o que temos. Aqui deste lado também não tem grande novidade, está simples, está, não, a única coisa que tem do Natal é este pano que eu coloquei em cima da minha batedeira, só para dizer que tem o paninho do Natal. E agora vou mostrar-vos também outra coisa. E eu fiz aqui para colocar aqui no meu forno do fogão estes lindos panos. Eu mesma os fiz. Olha, tem este aqui que tem um bordado, uma fita em dourado, para condizer aqui com o desenho do pano. E fiz este também lindo, tem o Pai Natal com o trenó. Eu coloquei esta renda branca e uma fitinha. Ficou mesmo lindo. Eu agora vou colocá-los aqui no meu forno. E como podem ver, a decoração da minha cozinha não tem grande coisa. Até porque eu também não tenho grandes decorações de Natal. E ficou assim, este terreninho maior, ficou mesmo lindo, digam lá se não ficou os meus paninhos ali espetaculares. E só falta mesmo mostrar-vos aqui a minha bengala que eu coloquei aqui na porta da entrada, que eu também fiz lá naquele vídeo convosco, e ficou assim na porta. Meus amores, mais um vídeo que eu termino aqui da decoração da minha casa, do meu castelo. Como viram, a decoração foi muito pouca. É o que eu tenho. É o que Deus Nosso Senhor me ajudou a ter, e eu agradeço todos os dias a Deus por aquilo que Ele nos dá. Porque tudo o que Deus nos dá todos os dias é uma bênção. Eu agradeço também a todos vocês por estarem aí, por assistirem ao meu trabalho, que gostem da minha decoração, que sirva de incentivo para que possam fazer alguma coisa aí para a vossa casa, para receber a vossa família, para decorarem o vosso castelo. E aguardo-vos no próximo vídeo. Envio um grande beijo para todos vocês. Muito obrigada e até o próximo vídeo.